intermediários, né? Você fica gritando, agora a casa mudou, agora a casa é nossa. E a casa não é de ninguém, a casa é da produção. E o chapéu nem muda muita coisa no jogo, né? Porque até agora ninguém saiu com indicação de fazer dele. Sim, é no momento que eu cheguei na casa e eu falei, sai do quarto, a casa é nossa. É porque a galera se sentia muito oprimida por algumas provocações, por algumas piadas que aconteceu. Tanto que a gente ficou mais ou menos, acho que quase uma semana dentro do quarto. A gente não saía tanto, não queria bater de frente para poder não ter situações desagradáveis. É, sim, tá com o chapéu na cabeça é uma parada muito boa, sim, porque a gente fica forte, a gente se sente forte. Eu pude sentir a energia da minha família quando eu venci a prova. E é muito bom ser fazendeiro, delegar as funções, ler as paradas, ser sempre o primeiro a fazer as coisas. E eu acho que todo mundo, quando bota o chapéu, se sente um pouquinho mais forte, assim como ganhar como campeão, ou assim como ganhar alguma prova de dinheiro, ou algo do tipo. Mas aceito seu leizinho. E quando você falou que eu me acho ali fora, eu acho que você confundiu um pouco comemoração com se achar. Porque eu cheguei, sim, comemorei, porque vocês sim me diminuíram o dia inteiro, Tati, Zac, Thomas, o cara fazendo barulho de cachorro, de porco, o dia inteiro, pra mim e pro Thiago, porque sabe que a gente é mais explosivo e que a gente ia dar posicionamento pra ele, só que a gente não ligou. Então, quando eu cheguei, sim, eu comemorei, me diverti, mas no segundo dia já tava tudo normal, era dia normal. Não subiu pra minha cabeça em nenhum momento chapéu, não. Eu só falei isso por causa da delegação. Porque eu achei que você foi muito arrogante no momento que você falou que todos tinham braços e pernas, sabe dele, então, bom. É, eu achei isso um pouco desnecessário. Eu acho que quando a pessoa pega o fazendeiro, por mais que ela não queira fazer as coisas ou tudo mais, eu acho que a forma que é falada pode ser diferente. Foi só por isso, não pela comemoração ainda nada mais. Até porque eu sempre deixei claro para todo mundo que se são três pessoas competindo pelo chapéu, as três pessoas têm a mesma porcentagem de conseguir ganhar a do fazendeiro. Mas sabe do que? Essa aqui é qual mesmo, gente? Oportunista. Oportunista, eu vou colocar a Débora. Vai ouvir. Débora, eu tô te colocando porque hoje você fez um bagulho que eu não gostei e já fui observando outras semanas isso também. A gente tava lá fora, com a discussão com o Pelé e tal, você chegou e do nada você olhou pra mim, pro André, pro Lucas e pra Moranguinho e falou que a gente tava sendo covarde com você. Quatro pessoas estavam te atacando, sendo que você que foi lá falar com a gente. E a gente não estava te atacando, a gente estava conversando. Eu nem estava falando com você, eu acho. Eu falei que você estava falando muita merda, que você não sabia. Mas isso é ataque, Bia. Quando você fala muita merda, você começa a agredir com palavrões. Isso é uma forma de ataque, Bia. Ainda mais quando são quatro pessoas. Merda é uma das palavras que foram ditas. Foram mais palavras que foram ditas. Não, eu não tive em nenhum momento. E várias vezes.